começar a partida agora, a final, Zequinho e Claudinho contra Gaúcho e Rudinei. Claudinho na bola. Parada de bola. O Zequinha jogou a ponto, não sei se chegou. Acho que... É final, Murilo. Claudinho, fala pra Vitória. Como compartilha aqui? Vou falar pra em grupo. Oi? Como compartilha em grupo? Não sei. Quem tem que compartilhar é os outros. Não, aí é pro cara participar da live. Ó, aperta esse maisinho. Perdemos, Graxa. Perdemos pela dupla de Piracicaba. Dinei na bola. Bateu. Rabiscou. Deu pro gasto. Acho que o Claudinho vai na bola agora. Boa tarde, Lourdes. Claudinho na bola. Pulou, mas trocou. Ficou com duas no chão. Ficou com seis ainda. Errou tudo. Largou seis. Seis a zero, Zequinho e Claudinho. Ela falou pra mim te amar. Por que você tava lá toda desengonçada? É que eu achei uma cadeira baixa. Perdemos a semifinal, Parrinha.
Quem for campeão puxa o terceiro e quarto. Mas não ganha nada. Não tem. Também não. Fudinevo. É final, Parrinha. Vai ter pra caralho. Agora ele pegou e fez. O Dinei vai na bola. Errou de novo. O Zequinha lavou e encolheu a camisa. Sempre parece incrível tirar o rapaz dali, né? Perdemos pela dupla de Piracicaba. Jogaram muito bem contra nós. Claudinho, não, ainda não. Piso da final, viu? Entrou agora. Final, Rodrigo. Tá 12 a 0. O Zequinha e Claudinho. Claudinho na bola. Pegou o balinho, voltou as duas bolas e ficou branco ainda.
jogou. Ajudou pro mundo. Engaixei e perdeu tudo. Fiz essa prancha no chão. Não, mas se a minha ficasse lá na tábua, ficava bom. Bola na frente da minha mãe. Aí, ó. Não sai. Se pegar o canto ainda, pode fazer seis. Isso vai ser, não sai. Mas tem que passar ali, ó. Tá difícil passar ali. Fez ainda 12-8 pro Claudinho e Zequinha. Saiu com o balim. Ficou bom pra vermelho. Vamos comer um sanduíche em Bauru, hein? É. Vamos comer um sanduíche em Bauru. Se é contra ele, ele troca. Garapa, garapa. Lá não tem laranja, né? É cana. Cana. Uma garapa geladinha, copo duplo. Boa tarde, Magrão. Perdemos a semifinal, Vi. Agora é final. Pegou lá, mas ficou a gaveta ainda lá. O Zequinha pegar a gaveta lá, aperta o jogo. Se pegar o canto, aperta o jogo.
você começar a jogar, não era tudo do Darabe, de escola? Sim. Aí foi legal. Zequinha pegou muita tábua. Muita tábua. Se acerta o canto, arma o jogo pra ganhar. Deu vontade de comer o lanche? Não vamos mais, né? Nessa rodada, né? Não vai mais comer. Eu jogava com o Leão, aqui de Limeira. Já fomos jogar contra o MAC, lá em Bauru, lá em Jaú. Contra quem? O MAC, lá em Marília. O Marília. Marília. Chegamos lá e ele falava assim, vai por casa, nós vamos parar em Bauru. Puta, duas horas. Vamos ir lá, vamos lá, vamos lá. Tomamos 4-0. E aí como? Bola do Claudinho puxou, mas não voltou. Não fez o ponto. Agora voltou demais e saiu fora. Pode perder 4 pontos ainda. Doze a zero tava. Quatro pontos, 12-12. Igualou o placar. O Dinei saiu jogando bem. Perdemos para essa dupla aqui de Piracicaba. Boa cabeça aí. Claudinho na bola. Pegou bem. Fez o ponto. Não sei se chega não, hein? O Dinei jogou meio curta, mas fez o ponto. Quer um arquinho? Tô pagando o arquinho. Quer, fia? O arquinho eu tô pagando, né? Quer uma cerveja? Acho que o prêmio é 1.700. Tô pagando. Tô vendo tudo. Ô, quer um arquinho? É. Obrigado. Todo mundo paguei. Quer? Quer? Não fica com vontade, não, hein? Meu Deus do céu. Um sanduíche de linguiça, hein? De Bragança. Né? Linguiça de Bragança. Uma garapa. Vai pontear. Joga muito. Boa.
bola. Boa bola. Abriu lá, rapaz. Aí embaixo. Se parar, ganha. Tem duas vermelhas. Viu? E a branca acabou. O rapaz lá embaixo tem com os dois pés. É, ele é meio perigoso, né? Cuidado do balinho, viu, Fia? Cuidado com o balinho. Claudinho na bola. Pegou o balinho, ficou seis brancos. Zequinha vai jogar pra uma. Quatorze a doze. Dava pra ver, Graxa, não precisava. Já tá na minha cabeça. Errei. Ô, Maci, tudo bem, Maci? Boa bola do Zequinha. 14 a 12 pro Zequinha e Claudinho. Bateu, ficou vermelho. O Zé Galinha gritar. Acho que é porque o juiz tá falando, mandando ficar quieto. Muito bem, assim. O Durval. Durval. Bola deles. Não é possível, rapaz. O Sogro comentou lá, vamos pro alto. Quem? Aí, ó. Viraram o jogo e deu certo, né? Você quer receber um pouco? Você vai falando? Tchau, tchau. Claudinho bateu, ficou com duas. Claudinho na bola, se pegar, aperta. Parou a bola. Boa mesmo, hein? Ficou com seis no chão. Eu vi aqui, cara. Pela minha. Agora apertou. Eu vi que ele tava descaído. Né? Vai jogar a ponto. Jogou bem a bola. Cortou o ponto. Colou na vermelha. Se eu, o Claudinho, ele não podia dar essa patada. Porque se ele pega meia bola, a bola branca vai. Colou na vermelha ainda. Se pegar, ainda pode ganhar. Zequinha na bola. Se pegar meia, pode ganhar.
Bateu. Linda bola do Zequinha. Campeão Zequinha e Claudinho. Que bola que o homem pegou. Que bola que o Zequinha pegou. Campeão Zequinha e Claudinho. Mereceram.